Hipólito Pesca, a loja do amigo pescador. Wordnet, o seu melhor provedor de internet. Vai comprar caiaque, carretinha ou barco? Show Pesca, a sua melhor opção. Seva Isca, um bom pescador usa Seva. E canal Veia de Pescador, do meu amigo Netão. Voltei na pescaria de pacu. Pensa num trem que vicia e prazeroso é a pescaria de pacu. Os bichos catam pra arrebentar mesmo. Na ocasião usei a massa de tripa de frango da Seva, os tubete. Arara.
ele falou pra levar o peixe que tiver aí pra levar. Não, quem falou isso? Ah, só então foi pintado. Não é. Não é pintado, mas é grande. É pacu. Esse dá uma janta boa, hein? É pacu. Mas já tem um monte de. Pode peixe, soltar, Capião. Aí coisa linda. Solta não, solta não. Amarelão. Vai chamar seu vô. Obrigado. Eu quero ter uma conversa séria com ele, viu? Se ele é homem que vem aqui, né? Conversar comigo. Pode soltar ele, Capião. Não pode. De lado. Não, que não é só pra levar, ele quer comer. Ah, tu queria você soltar ele? Hã? Você queria você soltar ele? É. Ah, eu pego a outra então. Tem que ser velocidade. Não, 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 não. Pegando o que, ô Capião? Pegando. Você viu o rebojo lá do... Olha o jacarezinho, você viu? Pega a roupa, hein? Olha só. Você quer dar um pouquinho desse seu segredo aí? E abençoe o chapéu. Ai, nossa senhora, nossa senhora. Ora, nossa senhora, o louco, isso não é brincadeira não. Esse não é brincadeira não, meu irmão. Vai quebrar tudo aí, solta a pressão aqui, menino. Tô doido. Ó, esse não é brincadeira. Tomando linha. Esse não é brincadeira, não, meu irmão. Engatei um trator aqui, escapou. Não acredito nisso. Escapou, ele subiu pra cima, hein? Deixa eu ver. Escapou não! Escapou não! Ele subiu pra cima! Ele subiu! Meu Deus do céu! É panelão, hein? Tá ligado. Meu Deus do céu, é o pretão, hein? É o pretão. Será? Eu acho que é muito bruto. Achei que ele tinha escapado, ele subiu de uma vez pra cima, mano. É o pretão, na verdade. Que veio aqui na beirada. Ó, olha o regar. É um pacu? Eu acho que é um tamba, hein? É o quê? Pacu. Brabo. Ah, já vai entregar assim? Ai, fez o maior banquete, tomou um vizinho. Vai entregar assim, assim, ó. Nossa senhora, amarelão aí. Quer ajuda aí, campeão? Quer ajuda aí? Tô indo aí. Amarelão aí, moleque. Olha lá. Pode o capial aí, molecada. Tá no olho, já! Tá no olho, olha. Tá pega, olha o tamanho. Olha o tamanho, velho. Grande, hein? Que brabo, velho. Aquele outro era maior de ontem, eu acho. Pensa num. Aquele é. Pensa num. Tá grande. Brabo, velho. Tomou linha. Achei que ele tinha escapado uma hora, ele pegou pra cima de volta. Olha lá, soltando leite. Esse é macho, ó. Olha lá. Acertando. Ó, esses anzolinhos pegam tudo no canivete aqui, velho. Não tô precisando ali não. Esse anzol bem fisgado, hein? Não, pega no canivete esse anzolinho aqui, eu pedi, pega no cantinho da boca. Rapaz, gordo, pesado. Aí, Igor! É, bonito, hein? Lindão, hein? Show de bola.
fazer uma selfie, vou fazer uma foto. Vai, olha, fica aí, olha lá. Aí. Olha o vida esse. Vai chamar seu vô, hein? Já falei pro teu irmão chamar seu vô. Eu quero ter uma conversa com ele. Ele não chamou. Vamos ver se você é homem de chamar. Ela pensou que foi homem. Você vem aqui ter uma conversa séria com o Capiá, viu? Mãe. Ai, coisa linda! Nossa, que lindo, hein? Mais um pouquinho de ceva da ceva isca e bora buscar o pai deles. Que pega mesmo. Olha, não é pacu não. Corimba, mano. Corimba? Ele tava mamando mesmo. Bravo, moço. É corimba mesmo? Ó, corimba. Ó. Bravo, velho. Ó. Campeão. Ó. Que brabo, hein? Tá indo corimba. Ó, tá estralando, ó. Oi, que bruta! Corimbão, hein, velho? Ah, uma corimba? Da hora que você tava mamando, eu não tava fisgando, não. Tava esperando o pacu puxar. Falei, ah, você parece corimba, velho. Peguei e fisguei ali que tava mamando aí. E era ele mesmo. Oi. Que bruto, hein, velho? Ô, campeão, velho de guerra! Nem foi no caipora ainda, né, campeão? Agora ver se amanhã dá pra fazer uma ceva lá, arrumar. Dá pra chegar lá? Dá. Tá dando pra chegar lá no quarto? Ah, é uma caminhada boa, tem uma matinha pra nós cortar. Tá abandonado lá, tá? Ixi, lá deve estar no mato só. Não é uma varada de caipora, não? É perigoso, hein? É meio sistemático. É o que é? Ah, isso aí, curimba? Não é não. Olha o tamanho de curimba, velho! Olha! Ó! Esse cara no chuveirinho aqui pega muito, ele tá mamando aí que dá medo, não tava nem pedindo. Vira o bichão aqui para ver. Bate queixo, do queixo? É, pegou debaixo do queixo, mas tava mamando lá. Ó! Capião velho de guerra, aí não falha mesmo não, hein? Que pega mesmo, rapaz! Vem pegar curimba, vem pegar curimba aqui no Netão, hein? Aqui. Olha a grossura desses curimbas, mano. Olha aqui. Que sadio, hein? Olha aqui. Pô. Aí lá na água. Tem? Aí lá. Vem certo?
vez, senão você vai pro óleo. Vai, sai. Olha, tá lindo. Tá bom. Vai comer, Turimé. Tequinha, o que você tá caçando aí na boca do Gabriel, Tequinha?